Senhoras e senhores, mais uma vez sejam todos muito bem-vindos ao canal Papo na Moto. Eu sou o Rick e agradeço desde já o seu like, a sua inscrição no canal e principalmente seus comentários. E agora, logo após a vinheta, eu vou mostrar para vocês ali a famigerada moto do Chico Sepúlveda e o que eu estou fazendo aqui. Já tá no cavalete, é guincho, já deu pau, meu Deus do céu, vamos saber logo mais, segue a vinheta. Com vocês, o maior comedor de rabanete da internet. Vem cá, menino. Eu sou o Kiki do Papo de Bomba. Eu sou o Kiki do Papo de Bomba. Essa bichinha não deixa o jeito dela de ser, rapaz. Vai trincando tudo, seu Chico. Mas pra não perder o costume, lá vai. Lá vai. Lá vai. Senhoras e senhores. Só lembrando que a minha irmã bomba é a mais famosa da internet. Seu Chico quer disputar com a minha irmã bomba, rapaz. Minha antigona. Minha irmã bomba mudou todos os conceitos da internet, rapaz. Quer competir com a minha irmã bomba, é? A sua irmã bomba, comandante Chico, é a mais conhecida do Brasil. Mas a minha é a mais conhecida do mundo, meu irmão. E agora vou comer o rabanete. Peraí. Ô, coisa boa, rabanete. Fortalecer as fibras. Vai dar umas gravatas nos cabos lá no UFC. Ô, rabanete bom. E a maior sofrência da minha vida, tu sabe, né, seu Chico? Aí uma bomba, tu sabe, né? É por isso que eu canto aquela musiquinha. Você me conquistou, você me fez sofrer. Você me fez sofrer. Você trincou meu coração. Você trincou meu... Eu sou o Kiki do Papo de Bomba. Eu sou o Kiki do Papo de Bomba. Pois bem, meus amigos, na verdade eu estou aqui com meu grande amigo, Marcelo da Rosarte Serralheria. Fala, Marcelão! E aí, tudo bem? Tudo jóia, meu querido? Lá. Beleza, como é que vocês estão aí? Tudo pessoal? Tudo bom aí? Marcelão, gente boa demais. Ele é o maior e melhor fabricante de acessórios para Royal Enfield Himalaia do Brasil. Inclusive, eu cheguei até aqui com a minha Himalaia. Na verdade, eu cheguei aqui, ela já era Himalaia já. E quando eu cheguei, eu tinha acessórios todos originais, que eu havia mandado comprar lá da Índia, gastei uma grana e... Cheguei aqui para colocar apenas, Marcelo, apenas o do protetor do burrinho, né, do Foi. Freio. Era só o protetor burrinho que eu queria, mas eu vi que o material era diferente. É outro esquema totalmente diferente. E ele vai até mostrar, eu vou mostrar para vocês a diferença, como é que fica na moto, do indiano, que é vagabundo mesmo, com o material do Rosarte aqui. E agora eu vou mostrar para vocês como é que está a moto do Chico, originalzinha, tudo, e como é que ela vai ficar bombada, vai ficar bombada, Chico, vai virar moto, um trator. Sua moto vai virar um trator, quero ver se o trator vai arrancar barro lá na Transamazônica, hein? Olha assim, olha, vocês vão ver como é que vai estar a moto do Chico pelada, já bombada. E antes, mostrar também para vocês os acessórios que essa moto vai ter, todos fabricados pelo Marcelo aqui da Rosarte. Olha só a moto do Chico, originalzinha. É a verdadeira aí, uma bomba. Vocês podem ver, tá magrinha, danada, né? Faminta. Ó, vocês podem ver. Vejam só como ela tá simplesinha quando original. E vocês vão ver logo mais ela bombada com esse monte de acessório aqui. Olha só. Marcelo, e esse monte de acessório, o que tem aqui para colocar nessa moto? Dá uma olhada só, pessoal. Ó. Pessoal, explica pra gente aí. É um espaçador de alforja que a gente faz aqui na Rosarte. RA Acessórios, ele serve tanto para baú original Royal Enfield. Para baú original também, Marcelo? Exatamente, a dimensão do aro aqui é a mesma, tá? Então você consegue encaixar perfeitamente. Peraí, se eu tiver aquelas caixinhas originais, originais da Royal, encaixa aqui direto. Rapaz, eu pensei que era só as mochilas. Isso, não, você pode encaixar diretamente aqui os baús original da Royal, tá? Aqueles de aço escovado, com o nome, tudo direitinho. Caramba, meu! E ele também serve como espaçador de alforger, né? Você pode colocar as bolsas laterais. E ele fica muito bom também, ele é bem resistente, são 5 pontos de fixação, tem a barra que passa atrás, você, não sei se vocês já notaram, o original desse daqui, você tem que deslocar as setas para trás. Isso. E também tem que colocar uma barra que passa por cima do paralama, esse aqui não tem necessidade, tá? Vou colocar aqui para vocês terem uma ideia, depois vocês vão ver ele instalado direitinho, tá? Ele
vai nessa posição aqui. Com cinco pontos cinco de pontos de fixação, você caramba, não tira nada. Caramba, realmente ele não tampa a seta aqui, não ó. Não tampa a seta, não tampa nada. O original ele tampa, vem até com uma fiação para você mudar a seta de lugar. Exatamente, isso aqui não tem a necessidade, tá, é pessoal? Verdade, o original lá da Índia, gente, ele além de tampar a seta, ele tem que mexer na fiação e tudo mais. Isso. Perfeito. Vou explicar algumas coisas aí para vocês. Isso. Esse daqui é um protetor de motor, foi o primeiro protetor de motor que nós fizemos aqui para a Himalaia. Nós demos o nome de Force, por quê? Porque eles são dois pontos aéreos aqui de fixação e dois pontos diretamente no quadro. Esses pontos aqui são usados pelo original da Royal. E esses daqui são pontos aéreos que não são utilizados, mas a gente vai mostrar para vocês onde ele vai. Isso daqui é uma tubulação que passa de fora a fora na moto e aqui nós vamos ter outra, tá? Então a gente tira essas tampas aqui. Coloca duas barras maciças de 5 oitavas passando por dentro dela. As barras, as barras passam por dentro, exatamente. Passa por dentro e depois a gente rosqueia o parafuso diretamente travando nessa bucha aqui da lateral e naquela outra aqui também. Tá? Bem forte, pessoal. Todo o peso aí que a moto sofria aí na hora da queda é transferido para o outro lado, o próprio suporte se auto... Isso tanto é verdade, gente, quando eu trouxe o meu protetor original aqui, acho que era aqui só que ele é fixado, isso. Né? É, esse ponto aqui é o mesmo somente. Que a gente utiliza, uhum. E eles também prendem aqui no parafuso do motor. Só que é meio complicado, porque todo o impacto reflete diretamente no quadro, né? Sem contar que esses dois pontos aqui, eles não estruturam a moto nesse sentido. Então, verdade. O que acontece? Ele dobra e encosta aqui na... Exatamente, porque o meu aqui, gente, ele era redondinho aqui assim, ele era tubular. Ele só fazia a voltinha aqui, ele era muito molinho, qualquer coisa que batesse aqui ele quebrava, né? E realmente era só dois pontos, e aqui agora são cinco pontos, você disse. Exatamente, são seis pontos, na verdade. Seis pontos, na verdade. Seis pontos de fixação. Sim. Aqui nós temos um outro suporte, isso aqui é um suporte para celular, é um suporte primário, tá, pessoal? Por quê? Ele não prende o celular em si, mas é a estrutura para você prender ele, que ele vai ficar aqui na frente, juntamente com a bolha aqui. Vai ficar abaixo um pouco. Ele entra no mesmo suporte da bolha, ele fica desencostado, não pega na bolha e você não muda o raio de visão na hora da pilotagem, que é uma parte positiva aí pela segurança e pela comodidade também, tá? Nós vamos instalar depois aqui, vocês vão ver eles instalados. Caramba, que legal, cara. E o Chico vai precisar lá atrás da Amazônica lá, com pô? Com certeza vai. Bom, aqui nós temos o kit de proteção que a gente chama, o protetor de burrinho. Reservatório e farol, tá? Esse aqui é o de farol. Esse é do farol. Vai lá esse na frente. Fica isso. Muito, muito bonita a moto. Fica bem legal. Eu vou encaixar ali pra gente, sim, dar uma olhada, ver como é que fica. Vou encaixar por cima, pessoal, só pra vocês verem, mas é isso aqui. Nossa, fica muito top. Gente, tem muita gente que fala assim, não, protetor de farol pra quê? Eu falo uma coisa pra vocês, né? Pra minha experiência de viagem. Se estiverem viajando, vocês podem ter tudo na moto. Quebrou o farol, acabou sua viagem. Caiu uma pedrinha no farol, é acabou sua viagem, mas esteja onde você estiver. Esse farolzinho aí, teve muita gente aí que já teve problema com ele, né? Sim, é comum você estar numa viagem aí, pegar uma pedrinha no farol, já era sua viagem, parceiro. Não, outras pessoas aí também já tiveram. Esse aqui é um protetor de reservatório de óleo de freio, uma pedrada, alguma coisa que você toma aí, também não fica sem freio traseiro, tá, pessoal? Juntamente aqui com o protetor da bomba do ABS, tá? A gente chama de burrinha de freio. Ele já protege, inclusive, também... qualquer impacto que tiver aqui no terminal, tá bom? Top, top, show de bola. A moto vai ficar bombada, Chico, vai ficar bombada a sua moto, meu querido. E tem mais ainda, Marcelo? Temos, aqui nós vamos colocar aqui um adicional na moto dele. Esse, sim, aqui são os espaçadores para esse paralama. Quando você pega aí e faz off-road, esse espaço que tem entre o paralama aqui, ó, passa lá na frente para eles verem. Esse espaço que tem aqui, ele acumula barro e fica travando, né? Então, quando o barro seca, fica meio ruim aqui de movimentar a moto. Então, nós vamos tirar esse paralama, vamos subir esse suporte, vamos adicionar essa bucha no meio de alumínio e recolocar com parafuso de inox para ele ficar mais alto aqui. Depois a gente vai mostrar para vocês aí também a diferença que vai ficar entre um e outro. E qual o do ganho desse de aqui 1,5 centímetros. Pô, maravilha, hein? Tá, não é pra deixar muito alto, também se não perde a estética, né, pessoal? Sim, sim. E isso daí facilita bastante aí. O pessoal aí que tava fazendo off me pediu, eu acabei fazendo. Tem mais ainda, Marcelo? Tem mais, o último. Caramba, tem mais ainda, Chico, pelo amor. Aqui, Chico, é o carro-chefe, viu? Teu bagageiro nunca mais vai quebrar na sua vida, viu? Você pegou a moto quebra, mas o bagageiro não quebra não, tá? Esse daqui foi o primeiro projeto que a gente fez. Foi o Vinícius que trouxe a moto dele, é um vizinho nosso aqui de duas quadras. Ele trouxe a moto dele, me pediu que eu fizesse um reforço no bagageiro original. Por quê? Esse bagageiro originalmente ele já quebra
sozinho. Tem o pessoal que coloca o bauleta em cima aí, só com o peso do bauleta e a vibração. Foi, Marcelo, ele acaba foi aconteceu quebrando. Comigo, acredita? Quando eu estava com uma capa de chuva no meu baú, você nem bota, você é só a capa de chuva e quebrou com a quebrou, vibração. É. A o meu baú, vibração quebra ele. O meu baú saiu correndo, voando pela marginal, quase deu um acidente com o motoboy que vinha atrás. Então, olha o perigo que é isso aí, gente. Teve um cliente que veio aqui e perdeu ele 3 km antes na Anchieta, se não é um carro passar e avisar ele, ele não tinha visto. E realmente quebra, não tem como, isso aqui é certeza que quebra. Os pontos que ele quebra é em cima, que geralmente é aqui, foi essa aí quebrou, parte. Foi nessa que quebrou. E quando você reforça somente esse canto, ele quebra aqui, gente. Ó. Caramba. Então, esse reforço que a gente faz, ele é um reforço sistema de treliça, tá? Ele vai nesse ponto aqui da frente, passa por esse ponto do centro e vai até aqui. Então ele é soldado em 3 pontos dos dois lados numa barra maciça de 1/2 polegada. Tá? Então você solda ele nessa ponta aqui, que é a junção juntamente da peça tubular com a peça fundida, que é esse ilhós aqui, ó, que é onde a gente prende. Você solda ele no outro ponto de ferro forjado, que é essa parte aqui, ó, da frente aqui também no meio. E solda bem atrás aqui, pessoal, ó, acabando com a mobilidade dele aí e o problema de quebra. Tá? É, nós estamos aí já há 1 ano e meio fazendo esse reforço aqui. Tivemos algumas peças que quebraram porque o cliente acabou usando as peças antes de fazer o reforço, né? E ele veio a quebrar por quê? Porque ele trinca por debaixo da tinta. Então não dá pra gente ver, né? Como é uma pintura eletrostática de boa espessura, ele acaba a mobilidade trincando por baixo e esse bagageiro vem a quebrar mesmo com esse reforço. Mas não dá pra gente ver porque o trinco não aparece por cima. Então quando você pega essa moto aqui, tem duas coisas que você tem que fazer. Uma delas é colocar esse reforço aqui atrás desse bagageiro. E a outra, meus amigos, são refilar esse pezinho aqui. Tem gente que pega esse pezinho e faz uma dobra no meio aqui com uma prensa. Vou falar a verdade, vocês não façam isso. Você está tirando a resistência do material fazendo isso. É, nós fazemos o seguinte, fazemos um corte bem embaixo desse ferrinho que a gente usa para poder abaixar o pezinho. Tiramos aqui 1,5 cm a 2 cm, arrancamos fora a sapata, tiramos essa sobra de material que fica aqui nessa parte e recolocamos a sapata de volta. Esse ferrinho também é cortado, reposicionado para cima e você diminuindo 1,5 cm, você dá uma inclinação bem grande na moto e evita esses problemas de queda, principalmente na cidade, tá? Quando você aí não tem, anda sempre no off-road, ele é um sistema positivo. Por quê? Porque você está sempre trabalhando num terreno desigual, né? Então esse pezinho estando alto dessa forma, a moto nunca fica reta, ereta, assim, parada, da mesma forma que fica no asfalto. Então eu digo, quem usa no off, não faça esse trabalho. Mas quem usa na cidade, meus amigos, façam. Por quê? Primeira coisa que essa moto acontece quando cai: quebra manete, retrovisor, entorta guidão, entorta protetor de tanque. Tá? São as coisas que mais acontecem e quebra de seta. Isso daí tudo por causa de um pezinho mais alto do que deve. É, bom, isso é uma filosofia da fábrica, né? Que a moto é voltada para um off-road, então eles fizeram dessa forma, mas para uso urbano ele dificulta muito aí e acaba caindo a moto sozinho. Perfeito, Marcelo, deixa eu falar uma outra coisa para vocês aqui, até com uma experiência pessoal minha. Vocês sabem, eu fui um dos primeiros, eu fui o segundo ou terceiro do Brasil a comprar a Himalaia. Né? Então eu tive todos os problemas que poderiam ter ocorrido, eu tive. E isso que o Marcelo falou, realmente aconteceu comigo. O pezinho aqui, o meu, isso aqui todo mundo sabe, isso aqui é muito, muito, muito reto, a moto fica muito ereta, né? E comigo aconteceu, eu fui estacionar lá perto da Avenida Paulista em um bolsão. Quando eu fui pegar a moto, pra tirar o pezinho, ela tombou, porque ela tava muito ereta, fui puxar, ela tombou em cima de mim, caí sentado. O meu joelho bateu aqui no meu tanque, bem aqui que eu caí pra cá, a moto caiu em cima de mim, né? Bateu aqui no tanque e afundou um pouquinho. E nessa que afundou, eu fui obrigado a chamar um martelinho pra poder ir lá por dentro do tanque e voltar ao original o tanque. Então isso realmente acontece. Outra coisa também aconteceu comigo. Como falei pra vocês aqui, essa parte do bagageiro quebra, não tem jeito. Você quando compra uma Royal Enfield Himalaia, você já assina um termo de responsabilidade no qual você não pode carregar mais com 5 quilos. Que se quebrar, o problema é seu. Então, isso que ele falou é importantíssimo. Chega, a primeira coisa que faz, está aqui em São Paulo,
Vem aqui com o Marcelo, ele vai fazer, se São Caetano aqui vai fazer para você, grande ABC, vale a pena vir para cá, o Marcelo é uma grande pessoa. Eu às vezes passo para cá mais bater papo com ele do que para fazer qualquer outra coisa, né? Tomar café sem açúcar do sem tio. Açúcar. O tio aqui só toma café demais. O tio café sem açúcar do tio. E ele faz esse reforço e a moto fica excelente. Tanto é que eu já fui com minha moto até Punta del Este no Uruguai, com o baú carregado, entupido, não tive problema algum. Mas se você comprou sua Imareia, tá em São Paulo, tá em qualquer lugar, vem pra cá e traz e faz esse trabalho que é importante também, serra o pezinho, tá certo? É, outra coisa também que eu ia falar com você, ô Marcelo. Beleza. É, além do trabalho que você tá fazendo na Himalaia, parece que você tá fazendo também um trabalho pra NH 190 da Dafra. A gente foi abençoado aí com uma homologação das nossas peças aí com a Dafra, tá? O fabricante procurou a gente por causa da repercussão das peças. Das peças da Himalaia? As peças da NH. Eu tive um cliente que foi o primeiro cliente que comprou em São Paulo, ele mora aqui em São Caetano e passou por aqui, queria um bagageiro, a moto vem pelada, ela vinha sem nada, né? Sem cavalete central, sem bagageiro, sem uma série de coisas que não tinha. E a gente esteve olhando algumas dificuldades que tinha, a moto muito carenada, carenagem cara, difícil de encontrar. A NH, né? Verdade. Então a gente esteve aí fazendo umas proteções para ela. Então, assim que eu terminei de lançar essa moto no mercado, eu fui procurado aí pela Dafra, né, pelo setor de engenharia. Eles pediram para mim mandar um kit completo de acessórios para eles fazerem o teste. Eles fizeram o teste por algum tempo na moto deles lá, de um piloto, tudo. E entraram em contato com a gente perguntando se a gente não queria que homologasse as peças, né? Então, a gente foi abençoado com essa dádiva aí de ser reconhecido o nosso trabalho por uma fabricante nacional, né? Então nós somos a primeira empresa aí a homologar diretamente com a Dafra os acessórios da NH aí, e também já começamos a fazer para a HD300, que não é uma substituta, é uma que veio andar junto com a Citycon, que todo mundo conhece, né? É uma moto um pouco mais tecnológica, só que essa moto ela não vem com bolha, é uma característica da moto. Inclusive a gente tem uma ali fora que é da Dafra, tá ali, eu vou depois falar o Rick mostrar para vocês, e a gente desenvolveu o suporte para bolha, para essa moto, com uma bolha grande que já tampa os manetes ali para ter uma proteção já, e uma bolha menorzinha que é mais parecida com a da Citycon normal que todo mundo conhece. Tá ali, se você quiser mostrar. Sim, a moto ali pra gente. Caramba, Marcelo, então além da Royal, da Himalaia, que você foi o pioneiro, seu nome é conhecido em todo o Brasil, a gente sabe isso aí. É, graças a Deus. Tudo quanto é grupo, comunidade, tem bastante. Fala uma coisa de Royal, vai o pessoal falar Rosart. É, Rosart, em Royal, né? A gente é especialista mesmo, pode vir aqui que a gente dá um jeito. E você também trabalha agora então com a Dafra? Com a Dafra, eu já estou fazendo o bagageiro da Apache 200, da nova deles aí, né, que foi lançada. E já tem ele? Já está em teste, a gente não tem ainda porque está sendo testado, mas eu acredito que na semana que vem ou na próxima eu já tenha testado o suficiente para saber se o bagageiro é realmente o que a gente imagina ou não, né? E também estamos testando o quadro da moto, né? Porque necessita também ter uma pesquisa geral. Não é simplesmente se o acessório aguenta. É se a moto pode suportar a alavanca causada pelo baú e pelo peso atrás, né? Então a gente está fazendo esses testes também, tá? Mas beleza, e se de repente eu tenho, Marcelo, eu tenho de repente uma XRE, sei lá, eu tenho uma Tenere e quero fazer uma modificação, quero colocar uma coisa diferente nela. Eu posso trazer a moto, também consegue? Se vocês quiserem trabalho específico também, vocês podem trazer aqui para mim que eu faço qualquer coisa. A gente só não trabalha com Honda, Yamaha, Suzuki, esse tipo de coisa, por quê? Porque os fabricantes que tem no mercado, essas motos mal lançam, eles já estão disputando entre eles, né? E com acessórios baratos, sem pouca qualidade, sem muito, muito valor, né? Não, é o básico só para atender mesmo, mais barato que conseguir sair para eles poderem vender no mercado. Eles fazem, sim. Então aí a gente também tá num nicho de mercado diferente, né? Nós estamos trabalhando com motos que são importadas, que você não encontra as peças no Brasil, sem precisar importar pelo eBay, sem ser taxado 60%. Então a gente está trabalhando em cima desse mercado aí. Eu tenho uma Harley, de repente quer fazer uma modificação na minha Harley. Vem aqui que a gente faz, pode trazer. Qualquer moto pode trazer. Pode trazer até lambreta aqui que eu faço. Caramba, sensacional, sensacional. E diz assim para mim, de repente eu estou longe de São Paulo, né? Eu estou lá no interior do Amazonas lá e queria comprar, sei lá, um Alforge, um separador de alforja, todas as peças que a gente tem aqui, Rick, eu já mando para vários lugares, já mandei para Roraima, Rondônia, já mandei para Amazonas, agora, essa semana aqui saiu um bagageiro da NH
com o pessoal da fábrica mesmo, da Dafra lá no Amazonas. Então, pra você ter uma ideia, a gente vende pro Brasil inteiro. É só procurar nossos itens aí no Mercado Livre. Ou ligar pra gente. Nosso endereço aqui é Rua Pasquale Cavana, número 91, bairro Oswaldo Cruz, São Caetano do Sul, São Paulo. E meu telefone é 940-28-0802. Tá? Repete de novo, por favor, mais lento de novo o telefone. Telefone 11-940-28-0802. E atende pelo WhatsApp, pode chamar pelo WhatsApp. Pode chamar a qualquer horário que eu atenda. Tô aqui cara, disponível. Campeão demais isso aí, muito bom mesmo. E beleza? Você tem Instagram? Como é temos que Instagram, você pode procurar lá como Serralheria Rosarte, Rosarte Serralheria no Instagram. Ou pode procurar pelo meu nome também no Facebook, Marcelo Raposo Aranão. Lá vocês vão ver todos os trabalhos que a gente faz. Beleza, qual que é o Instagram mesmo? Instagram é Rosarte Serralheria. Jesus, Mutanque, tem, cadê o Rosarte escrito aqui? O R.A. Acessórios? Não, tá aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês já e colocar também aí, pedir pro Chico colocar o link. Isso. Do comércio aqui do Marcelo. Aqui, ó. Até a cabeça do cara da oh, meu Deus do céu. É a paixão da gente. Então é isso aí, vamos deixar o Marcelo trabalhar agora, vou deixar ele dar uma. Daqui a pouquinho a gente volta com a moto prontinha pra vocês darem uma olhada. Isso, vou dar uma anabolizada na moto isso, aí do vai Chico. Ficar bombado. E vocês já têm o contato do Marcelo aí. Vocês precisando de qualquer coisa pra Royal Enfield e Maréia, ou mesmo pras outras motos, entre em contato, converse com ele. Se tiver um projeto que você quer personalizar, converse com ele que ele realiza aqui, tá bom? Vamos deixar ele trabalhar pra gente ver agora a moto do Chico bombada. Rapaz, se a gente falando da Dafra agora mesmo, me chega aqui uma NH190 que o Marcelo acabou de colocar suporte bagageiro. Dá uma olhada só nessa moto, que linda ficou, gente. Ficou bombada essa moto, ficou demais, ficou incrível. Dá uma olhada só. Diz aí, Marcelo, o que você fez nessa... Pra quem conhece essa moto aqui sem os acessórios, agora vocês estão vendo como é que ela fica com acessório. Essa moto aqui tá com dois acessórios nossos, no total são quatro. Ele só colocou dois por enquanto. Esse aqui é um bagageiro. Bagageiro traseiro que a gente colocou, fez para essa moto, exclusivo para ela. Todo em aço carbono. A maior parte dele é todo maciço, tá? Vocês podem notar aqui que tem um design bem legal. Ele passa bem nessa parte de trás aqui para você poder ficar com o banco livre aqui para sentar. Não atrapalha o garupa nem nada. Você pode colocar a base do baú aqui, fica excelente. E essa própria alavanca que a gente fez aqui, ele não quebra. É bem resistente, já está há algum tempo já no mercado. E o mais legal de falar, pessoal, que todos os acessórios que a gente faz para essa moto são homologados, tá? Então são acessórios originais da Dafra. Aqui tem o nosso carro-chefe aqui, é o protetor de carenagem dessa moto. Você pode notar aqui que ele tem uma saída bem larga aqui para não ter esmagamento da perna caso tenha queda. Fizemos também aqui, ó, suporte de pedaleira retrátil para ela. Colocou um da Chapan, uma das melhores pedaleiras que tem. É todo envolvido, a carenagem dessa moto é cara, não tem aqui no Brasil. Fizemos até a proteção do bico aqui, tá? E ele já ajuda a estruturar essa moto de frente caso bater alguma coisa desse lado, a mesma coisa que a gente tava falando. Ele joga todo o impacto pro lado de lá, tá bom, pessoal? Sem quebrar aqui. Fizemos também essa alça embaixo, ela não serve só para pedaleira retrátil. Quando a gente passar lá com o vídeo pro outro lado, vocês vão ver que também nessa situação aqui tem um líquido de arrefecimento da moto, que essa moto é refrigerada a água. O Rick vai mostrar lá para vocês agora que ela também está protegendo essa parte aí, tá? De queda. Aqui tá o reservatório de líquido de arrefecimento, tá bom, pessoal? Então, ó, motinha excelente. Verdade. Boa moto para quem quiser começar. 190 cilindrada, anda bem. 6 marchas, verdade. Moto top. E eu estava conversando agora mesmo com o proprietário e viu para mim que essa moto está fazendo 38 por litro em rodovia viajando. Super econômico. Não está amaciada ainda. Em torno de 35 aqui em uso urbano, em cidade. Olha como ela aqui, ficou ó, bonita, gente. Ó. A quilometragem do odômetro da moto ela é zero, essa moto. Sei não, mas é linda demais. Essa moto é incrível. Olha só. Rapaz, eu estava já de olho nessa moto. Vem com domadinha USB nela. Cheio de mimo, gente. Ó. Você falou que são de quatro acessórios, né? Você disse, né? Isso, nós temos quatro acessórios para essa moto. Nós temos o cavalete central, que a gente não tem nessa moto aqui. E tem também o espaçador de alforja, que também serve como o suporte aí para queda, né? No caso de queda, fazer um protetor aqui. Então você ele vai tem atravessar. Esse suporte? Temos aqui, temos todos os acessórios à pronta entrega para essa moto. É, qual que é o Instagram mesmo? Instagram é Rosarte Serralheria. O meu Facebook é Marcelo Raposo Aranão. E meu telefone é 940-28-0802. Prefixo 11, tá? E envia pra todo o Brasil. Todo o Brasil. Então é isso aí, gente. Vocês têm uma NH, que coisa linda aí, ó. Olha como essa moto fica bombada. Olha só. Linda a moto, hein? Linda. Fica o bicão dela aqui, olha só, gente, ó. Fica linda mesmo. É isso aí, gente.
Fosarte aqui sempre trazendo o que há de melhor nos acessórios para as diversas motos aí. Caraca! Olha a moto do Chico Bombada, rapaz! Chico, dá uma olhada nisso, rapaz! Cara, quem vê assim, né, meu? Quem vê cara não vê coração. Olha essa moto, cara. Caramba, olha o espaçador, Chico. Transamazônica que te aguarde, hein? Olha isso, como ficou, Chico. Rapaz. Cara, olhando essa moto desse jeito, dá vontade de comprar outra em Maréia pra mim, viu? Pelo amor, olha que coisa linda que ficou. Os protetores. Caramba. Ô, Marcelão. O que você fez deixar essa moto tão bonita, rapaz? Mostra pra gente aí. Eu falei pra vocês aí, pessoal, que essa moto ia parecer um trator, não. Ela ficou parecendo um tanque de guerra, ó. Tá vendo aqui, ó? Separador de alforja e suporte de baú lateral para baús Royal Enfield, tá? Da RA. Protetor Force. Esse daqui é o carro-chefe nosso aqui. Pode bater carro, pode bater pedra, pode bater tudo aqui que não entorte, tá bom? RA também. Colocamos os passadores, como a gente falou, pessoal, ó. Passa a mão aqui de baixo, o barro também passa, tá bom? Não engata mais barro aqui de baixo. Protetorzinho de farol, DRA, todo cortado a laser, pintado eletrostático. Aqui também colocamos aí, ó, para vocês verem aí, o suporte de celular, GPS e também pode colocar GoPro, tá, pessoal? E eu vou comprar um para mim e vou colocar GoPro, Marcelo. É isso aí, ó, nesse mesmo kit aí, ó, Rick, ó, vem aí o protetorzinho de reservatório de óleo, de freio e também o da bomba da ABS, tá bom? No kit também. Vem tudo isso daí. Colocamos aqui o reforcinho, que é aquela barra que eu falei, ó, agora tá pintadinho. Reforço feito pela RA, gente, ó. Isso daqui é reforço, tá? Baúzinho aqui pode colocar aí com da Roncar, qualquer um de alumínio aí que você quiser, que ele segura bem, tá bom? E também fizemos aqui a redução do pezinho, ó. Pode ver que fica aqui nem original. Soldadinho. Ah, rapaz, isso é muito importante, hein? Coisa fina, tá? Esse pezinho aqui, Chico, é crucial, meu irmão. Vai por mim. Vai por mim. Então é isso aí. Olha que moto como ficou evocada, Chico. Sua moto é uma verdadeira imba bomba, Chico. Dá uma olhada. Coisa linda, hein? Então é isso aí. Estamos aqui mais uma vez, Marcelão. O pessoal deve ter adorado isso aí. Passa de novo seus contatos pra gente aí, contato Marcelão. O contato aí é 11-940-28-0802. Estamos aqui em São Caetano do Sul. Mais lento, por favor, mais uma vez. 11-940-28-0802. É Instagram Rosarte Serralheria. E também temos aqui o meu Facebook, Marcelo Raposo Aranão. E nós estamos aqui no endereço. Rua Pasquale Cavana 91, bairro Oswaldo Cruz, São Caetano, São Paulo. Tamo junto. Valeu, Marcelão. Valeu, abraço. Valeu. Falou. Valeu. Aqui é o Kiki do canal Papo de Bomba. Essa é minha homenagem à minha moto que tanto me fez sofrer. Ima Bomba. Solta o baixo, seu Chico. Ima Bomba, quando eu te vi, eu logo me apaixonei. Eu pensei que ia durar, mas de repente tudo acabou. O óleo do motor vazou, o painel infiltrou e o raio quebrou. Você me conquistou, você me fez sofrer, você trincou meu coração. Você trincou o meu viver. Você me conquistou, você me fez sofrer. Você trincou meu coração, você trincou o meu viver. Todo mundo. Você me conquistou, você me fez sofrer. Você trincou meu coração, você trincou o meu viver. Você me conquistou, você me fez sofrer. Você trincou meu coração, você trincou. Essa é mais uma produção de Ednei de Rondônia e a Onça Samantinha, meu irmão.